Olá! O Instituto Stop Hunger Brasil lançou uma horta comunitária em Paraisópolis, a segunda maior comunidade de São Paulo. Até dezembro de 2020, o cultivo já havia rendido cerca de 300 quilos de hortaliças que foram doadas aos moradores que produzem quentinhas na região. Batizado de Agrofavela, o projeto inclui uma horta vertical e vasos de plantas em boxes e canteiros. São cultivadas 60 tipos de hortaliças e frutas num espaço de mais de 900 metros quadrados. Até o momento, cerca de 1.000 pessoas já foram beneficiadas diretamente com recebimento de alimentos e mais de 5.000 indiretamente. A Nestlé vai lançar ainda em 2020 o Kit Kat V, a versão vegana do seu popular chocolate. A empresa levou 2 anos para desenvolver a nova receita, que será vendida em lojas selecionadas ao redor do mundo. O Kit Kat é feito de cacau 100% sustentável e usa uma substância feita com arroz que substitui o leite. Como se vê, existe uma revolução em andamento que está mudando a forma como as pessoas se alimentam. O novo Kit Kat significa que os amantes do doce agora têm uma ótima opção à base de plantas para substituir o chocolate. Imagine uma mochila à base de algodão cultivado, sem produto químico e com tecido feito com folhas de abacaxi. Parece um sonho, mas isso já existe em Bangladesh, uma das regiões do mundo que é palco de histórias de trabalho escravo. Além de sustentável, o trabalho dá oportunidade para os moradores locais. Os agricultores são os responsáveis pela confecção do tecido com as folhas do abacaxi e o algodão, e o resultado do material é bem parecido com a lona. E as mulheres fazem artesanalmente o revestimento da mochila usando o tecido do sari, aquele traje usado pelas indianas. O produto é da marca Trip, que só trabalha com práticas sustentáveis. Eu sou Laura Campos, essas foram as notícias do Agro Boletim de hoje. Tchau, tchau!